Galera, aqui Anderson do canal Coluna Games TV. Vamos retomando aqui a nossa série de The Evil Within 2. Nós tínhamos parado no momento em que ele encontrou o Sykes e ia cumprir uma missão para ajudar o Sykes a sair de Union. Vamos lá, galera. Vamos que vamos. Continuando aí a nossa série. Quero deixar aqui nessa live um abraço para os meus amigos Max, do canal Gratex Gameplay. Meu amigo Regis, o tio Regis. A esposa do Max, nossa amiga Dani Gratex. E há um amigo muito especial meu, que é o Guto, meu amigo Guto, gamer rabugento. Isso aí, galera, vamos lá, vamos que vamos. Deixa eu falar aqui com o Sykes. Pronto. E agora nós vamos entrar novamente na medula. Pegar essas coisas aqui que serão importantes, algumas. Deixa eu ver como é que eu tô de itens de cura. Minha seringa. Fazer umas munições também. Fazer cartucho de fuzil não, vou fazer de magno que eu só tenho 4. Vamos fazer 7. Fazer uns. Só dá pra fazer 2 cartuchos de fuzil, beleza.
Então vamos lá. É mais para mostrar para vocês como é que faz. Agora aqui é o seguinte, aqui a gente vai precisar entrar naquele laboratório ali, entendeu? Mas não vai ser agora. Primeiro eu vou matar esses caras aqui. Matar esse outro otário. Deixa eu ver se tem mais algum aqui fora. Matar logo esses aqui de fora, galera, porque depois quando a gente sair é só chamar o Sykes. Vamos lá, vamos entrar aqui. Matar esse otário aqui no stealth. É, não teve como. Atraiu o outro, ó. Caramba, como eu errei tiro. Agora, deixa eu ver aqui. Matar logo essa infeliz? Não, deixa ela levantar. Na hora que ela levantar, a gente mata ela. Aqui agora a gente vai fazer o quê? Vamos ver se eu lembro essa combinação aqui. Para ativar. Não, não é isso. Também não é isso. E danado. Ah, sim. Olha, levantou-se. Tchau para você. Você vai morrer na metranca. Deixa eu ver se tem mais alguém. Não, aqui tá todo mundo morto. Vamos sair, galera. E agora a gente entra aqui. Agora que está tudo seguro. Agora vai ter uma cutscenezinha, galera. Bem rápida. Desculpem.
sinto por você, de verdade. Mas vou fazer o melhor por você deixando essa junta sua operação junto. Porém, se você está dizendo. Desejo sorte, Sebastião. A fumaça tomou conta da sala e ele se foi. Tomara que ele tenha conseguido sair. Aqui, galera, vai ter uma escopeta que virou munição, mas eu também estou cheio de munição de escopeta. Se vocês quiserem pegar, peguem à vontade. Uma pólvora, uma injeção. Aqui vai ter um slide que eu já tenho. E aqui um documento de áudio. A chance é de 25%. De quatro pessoas, três simplesmente deixaram de existir. Mas se o site estiver calculado tudo certo, ele escapou. Agora nós vamos voltar até a sala do Sykes, de onde nós nos encaminharemos para o hotel para encontrar com a Hoffman. Antes, tomar um cafezinho, né, Sebastião? Tomar um cafezinho para encher o HP. Vamos ver o que que tem nessa caixa. Deixa eu dizer para vocês, nessa caixa aqui, quando vocês fizerem o primeiro New Game, vai ter uma pistola com silenciador. Eu vou mostrar para vocês agora. Aqui ela. Se não me engano, ela não é muito forte, mas é útil para momentos em que você precisar de discrição. Como eu não quero usar de discrição, vamos lá. Isso, pula aqui, vai. Você toma também. Tem uma erva aqui para preparar curativos e kits médicos. Mais um teco na cabeça. A gente sai por aqui. Para não chamar a atenção de alguns inimigos mais chatos que tem ali atrás.
Ih, lá vem ele. Vamos congelar esse miserável, vamos. Au! Calma aí, amiguinho. Isso, morre. Fique no chão. Só para fazer um pouquinho de barulho. Olha como é que tá isso aqui. Olha, que beleza. E agora a gente chama a Ilkiko, senhorita Ilkiko Hoffman. Ah, vamos nessa. Estão ouvindo, né, galera? Fiquem dentro do domo. Um já foi. Penso não, galera. Tá onde você sai? Ele não quer que a gente entre.
Vai aparecer mais desses incandescentezinhos. Ih, a máquina tá falhando. A máquina vai falhar. Ferrou, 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 ferrou. Out. Vamos aí, ô ignorante. Ô louco. Ela falou pra você, Sebastião, que era temperamental. Ó, a Hoffman carrega munições, viu? De pistola. Eu não uso pistola. Então. Viu? Ela não se arrepende. Aff, Maria. Usar o kit. Rapaz, olha que sufoco. Você tá doido? Eu vou morrer. Caraca, maluco, quase. Você tá doido? Não, ela conseguiu. Só que consegui. a que preço, meu Deus? A gente tem que ir agora. Geralmente eu morro uma centena de vezes aqui, não sei como dessa vez não foi assim. E como vocês podem ver, aí o Kiko também se foi.
que o que resta dessa festa. E assim se inicia o capítulo 14, chamado de Incêndio no Altar. Com isso, a gente termina o capítulo 13. Aqui tem umas pecinhas. Do outro lado aqui tem uma erva utilizável para fabricar kits médicos e seringas médicas, pólvorazinha para fabricação de munições. Está uma passagem ou seja, dessa vez eu vou atrás de você até o inferno, Teodoro. Torcendo para que tenha um espelho. Suba infinitamente, Sebastião. Aqui é o seguinte, a gente tem que liberar aquela passagem lá, ó. Não grita, não, fresco safado. E aqui a gente abre a passagem. Olha que lindo, bicim bonito. Tem um ali adorando, não sei o quê. Dessa vez acho que não veio nenhum por trás, não veio. Bom. Morreram. E tem pólvora aqui? Tem, que lindo. E a gente sobe aqui. Olha lá, pastor, a gente subiu, a porta se trancou.
Aqui tem mais um gel vermelho que serve para os upgrades mais sofisticados do jogo em relação ao personagem. E aqui fogo. A gente vai subir aquela escadinha ali. Eu acho que naquela porta ali, ou então ali em cima. Não, ali em cima não. Ali naquela porta, se não me engano, vai ter um espelho que vai nos conduzir à sala segura. Ou não, né? Ah, tem. Beleza. Era isso que eu queria. Então, galera, aí nós aqui chegamos à sala do Sebastian, onde nós vamos acessar o nosso equipamento de save. E esse vídeo vai ficar por aqui, galera. Eu quero agradecer a todos vocês por estarem nos dando a honra de sua presença no nosso canal e agradecer a nossos amigos de sempre por estarem nos ajudando a continuar com essa série maravilhosa. Não se esqueçam de compartilhar, deixar seu like. Você que não for inscrito, se inscreva para nos ajudar a continuar esse trabalho. E é isso aí, galera. Vamos lá, um abraço e até o próximo vídeo. Valeu!